qual que era o Honda que tava ali? É o Mazda. Rapaziada, começando mais um vídeo top aqui no canal. Eu sou o Dub, estamos aqui no evento chamado All Cars Club. Se você quiser ficar sabendo desses eventos, é só você ir no nosso Instagram ou no Instagram deles que tá aparecendo aqui pra vocês, tá bom? Queria deixar aqui os meus parabéns a todo mundo do evento, que fez um evento muito bem organizado aqui nessa terça-feira. E também foi um evento beneficente, rapaziada. Tá muito frio. Eu tô com uma segunda pele, tô com minha camiseta, eu tô com uma blusa da Dub Brasil e a minha jaqueta de neve, pra conseguir estar aqui de boa gravando pra vocês. Então já deixa aquele likezinho, se inscreve no canal, porque todo dia tem vídeo novo. Tamo junto e bora pro vídeo. Ih, pera aí que eu esqueci. Vai lá embaixo e comenta: Neon voltou com força? Porque eu vou te falar, a gente não gravou, sei lá, acho que deve ter gravado só metade dos carros com Neon. E mesmo assim passou bastante carro com Neon até aqui. E eu vou te falar, mano, eu acho maravilhoso. Eu sou do time Neon com certeza. É bom tirar, né? Já é, o cara é bom, Manjador, que carro que era esse? Ah, esse eu sei, é um Civic Coupé. Civic Coupé, certeza. Esse eu sei. Tô certo. Era um Coupé, duas portas. Sei. Você merece morrer queimado, velho. Opa! Thank you.
Rapaziada, essa valeta engana todo mundo, não tem jeito. Não dá pra zoar o cara porque todo mundo cai, eu caio. Quer dizer, quando eu tava com o carro, né? Meus carros não andam agora, mas ok. Tá meio foda, e vou te falar, esse Civiczinho, mano, tem muito potencial. A galera ainda não descobriu o potencial que tem, tanto de motor quanto de estilo pra mexer nesse Civic. O Petrolhead pegou agora, foi 300 cavalos, não foi? 300 de roda, 300 de motor, não sei. É, eu tô indignado no conforto ficou. É, tá muito cabuloso. Ninguém entende nada, pai. O carro tem 300 cavalos, mano, é muita coisa. Pô, o Civic é um Civic Touring. Tem um puta potencial, e mano, parabéns pro dono, que esse Civic, se pá, foi o G10 mais bonito que eu já vi pessoalmente, assim, o bagulho tá maravilhoso. Hoje é dia dos Neon, né, velho? Vários Braia hoje. Olha eu morrendo. Vai ser atropelado aí, ó. Pelo Santana aí.
você, quer tofu? Vamos ver que nível de Honda você é. Qual que era o Honda que tava ali? É o Mazda. Parece o Mazda, parece. É Honda, não é Mazda, né? Não, Honda. Mazda é Honda. Mas, não, não é Honda, é Mazda, mas é JDM. Até o cachorrinho veio com o celular aqui, ó. Eu não mereço isso. Opa!
aí, galera, ao Carlos aí, ó. Mais um aí, ó. Evento beneficente completo aí, ó. Graças a Deus, mais um carro cheio de roupa, comida, um monte de coisa legal aí. Parabéns a toda a equipe aí, mano. O evento hoje foi top. Rapaziada, vocês viram essa saveira? Tá lotada? Esse aqui foi um evento beneficente do All Cars Club, como eu disse lá no início. E ela tá levando toda a doação. Então eu queria deixar meu coração, meu agradecimento de coração pra todo mundo que veio aqui doar uma blusa, um cobertor, algum tipo de coisa. Vocês são muito foda, de verdade. Quem que é o Neon no ônibus ali, ó? Quem bota o Neon?